Aí eu comprei uma lá, comprei uma rosa rosa. Aí eu aí agora a gente pode levantar a fita aí bem certinho, pra botar em cima da fita larga pra botar os laços. Do que comprar, porque só ia comprar só pra lá. Agora a gente podia levar pequena para a pintar o jeito que encontrar, já comprou. Mas só, criatura, que essa caixa laranja, ela é colorida. E tu vai usar as outras cores em quê? E vai pintar tudo da mesma cor? Eu, a pinta eu gosto, tu vai usar pra pintar o quê? Não vai pintar um negócio de caixinha? Não, é... A maquete? É. Vai pintar tudo da mesma cor? Mas como você vai fazer a maquete? Por quê? E daí que você vai ficar na maquete? Dentro dessa mesa.